Na fala, primeiro, né? Não sei se você chegou a receber essa mensagem, mas mandar um abraço para o Toninho Dias, que faz parte da Associação de Ciclismo, faz parte também do Lions, e toda vez que eu encontro ele, ele me traz energia positiva, sempre na rua, falando que estou fazendo um belo trabalho, e fico muito feliz, porque isso também motiva a gente querer fazer mais e mais dentro da política, com transparência e ética. E falar nele, dia 27, queria até que o Dorel colocasse uma foto aí, uma foto linda, lá da catedral, tá ali, ó, uma turma ali que deu quase na média, ali, umas 200 ciclistas, né, que foi o pedal urbano na Rota das Igrejas. Então, aquela foi a Semana Santa, na semana passada, eles fizeram uma rota em todas as igrejas e contando um pouco da história de cada uma. Parabéns, Chão, que é o presidente, tem maior liberdade de falar assim com ele, é o presidente hoje do ciclismo, né, dos pedais aí. Então, parabéns por motivar e fazer uma diferença aqui nos grupos que participam de bike. Então, pode sempre contar com esse vereador. Enquanto ele estiver aqui sentado nessa cadeira, vai estar levantando essa bandeira. E falando de esporte, que é uma das bandeiras que eu mais levanto, presidente, está aí de novo, estão avisando a todos aqueles que gostam de luta, que gostam de UFC, que gostam de boxe, que gostam de jiu-jitsu, taekwondo, kickboxe, kung fu, que seja arte marcial, dia 13 e 14, vai acontecer aqui em Divinópolis. Tem mais de 10 anos que isso não acontece em Divinópolis. E agora vem um big de um evento, que é o Campeonato Mineiro de Kickboxing. Então, quero convidar você que é o amante ao esporte, que venha conhecer, ver o seu filho ou ver alguém de Divinópolis participando dessa competição. É o Campeonato Mineiro de Kickboxing. Quero agradecer principalmente a Samara, que é uma das diretoras de comunicação. Samara, obrigado por hoje finalizar, juntamente com o nosso presidente da federação, Lucivaldo, que é o presidente da Federação Mineira de Kickbox, também acompanhando a organização e finalizando o que a prefeitura colocou em Divinópolis. Quero agradecer, Gleitson, parabéns. Agora eu vejo sim que realmente você se importa com o esporte em Divinópolis. Então, muito obrigado por motivar, né? Juntamente com a Secretaria de Esporte, que é o Wesley, estava hoje lá numa reunião, vendo com a Samara, ela dando ideias, né, os layouts, como que vai acontecer. Então você, divinopolitano e da região, não deixe de vir nesse campeonato, é gratuitamente, as portas vão estar abertas para todos poderem assistir. No sábado vai começar às 14 horas a abertura do kickbox, do campeonato. Vai até às 20 horas. No domingo, começa às 8 horas da manhã e vai até às 14. Então, não deixem de participar. E você que é aluno, que você que é atleta aqui de Divinópolis, é gratuito. Você simplesmente tem que estar somente filiado à Federação Mineira. Que é coisa simples e todo mundo já sabe quem é atleta esportivo que participa de competição. Então, espero todos e pode ter certeza também que a minha equipe vai estar lá todo vapor participando desse evento, porque a gente tem que aproveitar esse momento, porque o esporte tem que se unir. Eu sempre falei isso para todos vocês. Nós do esporte temos que ter uma união para que as coisas possam acontecer em Divinópolis. Então, até 31 de dezembro, eu estando aqui sentado nessa cadeira, pode ter certeza que o esporte estarei lutando para fazer a diferença aqui. Então, conto com todos vocês, é um convite para esse campeonato. Senhor presidente, tem um ofício meu, Deus, no ano passado, no início do meu mandato, agradecer também, né, ao nosso vereador Rodson, que é um projeto dele, que é as lâmpadas de LED. E tem um ofício, e onde, agora, falei para o bairro Cidil, onde é o meu bairro, onde eu moro mais de 40 anos, está aí. Agora sim, estamos... Nós, quando eu falo nós, é o geral, é nós, todos os vereadores, é a própria população, é o secretário, é o prefeito, é o município. Estamos trocando as lâmpadas de mercúrio para a lâmpada de LED. Então, agradecer a secretaria, agradecer a prefeitura por ouvir essa demanda. E agora sim, lâmpada de LED no bairro Cidil, com maior segurança. Então, fico muito feliz e pode ter certeza que tem mais coisas boas para lá, que é os tapa-buraco. Sabemos o papel do vereador aqui é criar projeto e fiscalizar. Mas também ouvir as demandas da população, e esse é o nosso papel. Já falei isso, nós somos uma ponte para o executivo para fazer as demandas. Então estou aqui à disposição
para qualquer lugar da cidade, para poder ajudar a população de Vapolitana. Então, bairro Cidil, já estão colocando todas as lâmpadas aí de LED. Então, fico muito feliz e agradeço aí, a turma que estão trabalhando, dando todo vapor para fazer a cidade inteira ser iluminada de lâmpadas LED. Senhor presidente, fui fazer uma fiscalização e, assim, às vezes eu recebo os elogios e também recebo também nas redes sociais, né, e falando assim, mas de onde que surgiu esse vereador? Né? De onde que ele estava dormindo? Então, tá aí. Se vocês não me conhecem, sou o Anderson, Anderson da Academia, e é a terceira vez que eu tento, e sempre mostrei que o esporte tem força, e agora está o momento. Se vocês me seguirem nas redes sociais, vai ver que lá no início do mandato, uns 3 anos atrás, um dos meus pedidos era fazer ali uma revitalização da Pitangui na pista de Cooper. E graças a Deus, vocês vereadores aqui, com algumas emendas positivas, juntamente com a CETRANS e com o município, fizeram ali já a pista de Cooper, mas uma pista de ciclismo e não de Cooper. Tudo bem. Ali serve para as duas, para caminhada, para o ciclismo, para quem pratica patins. Tudo bem. Bem, fiz um vídeo sobre a limpeza, que é o meu papel. É o meu papel de fiscalizar, porque os esportistas, os bairros pedem, nós aqui, vereadores, socorro. E eu fiz um pronunciamento, né? Fui lá fiscalizar. E imediatamente, o executivo, agradecer aqui o Edinho, um cara competentíssimo, juntamente lá com o secretário Gustavo. 2 dias depois, foram lá, começaram a fazer a limpeza da toda o percurso da Pitangui. E por que foi tão rápido? Sabe por quê? Porque é um lugar que são praticantes de corrida, são ali as pessoas que andam de patins, são idosos que caminham por ali. E ali é um lugar que estava perigoso, de acidente. Se a gente tem um espaço de esporte, tem que ter um espaço com segurança. Então, quero agradecer, está lá fazendo a limpeza, não terminou, começou sexta-feira, depois deu uma parada e voltou agora a fazer a limpeza. Estamos lá fiscalizando, tenho certeza que outros demais vereadores também estão fiscalizando. E é isso aqui, o meu papel é isso, é fiscalizar e cobrar. Agora, você que fica aí me criticando, pode fazer o que vocês quiserem. Cada vez que vocês me criticam, mais força eu tenho. Sabe por quê? Porque eu estou fazendo, então, uma diferença. Porque quando vocês estão falando de mim, estão vendo que eu estou tendo algo para mostrar para a nossa cidade. Não só eu, como também mais 16 vereadores aqui, e sabe o que está fazendo. Então, você que está aí agora, acompanha. Acompanha cada vereador. Vê o que, ele está fazendo. Vê quais são os projetos. Quais as emendas que ele está colocando, para onde, se está tendo eficácia, se os projetos estão acontecendo. E esse aqui está fazendo a diferença. Então, me acompanha nas redes sociais e pode sim, pode me criticar, pode me falar assim, vem aqui no meu bairro, vou, pode ter certeza, já coloquei, já falei para todos, conversei com todos que me falaram mal de mim, conversei educadamente com cada um, e se você não acredita, me acompanha na minha rede social, tá bom? Então, fico muito feliz e obrigado, não tem problema. Pode criticar, esse é meu papel. Vereador aqui está para receber elogio e crítica. E tem que criticar também se a gente estiver fazendo coisa ruim. Tem que chamar nossa atenção, que é isso aqui, nós servimos a você. Mas antes de criticar, vê se ele está fazendo um belo trabalho, antes de tacar a pedra. Presidente, fui fiscalizar também um lugar que deu do meu início do meu mandato aqui, que é o Parque da Ilha, um dos lugares que eu levanto a bandeira. E até agora, já estou avisando aí aqueles amantes que praticam lá os esportes e também curte aquele espaço, já fiz um pedido, já mandei um ofício para o secretário do esporte, Wesley, para fazer uma limpeza. O Wesley garantiu que se não terminar essa semana, até semana que vem, vai fazer uma limpeza geral. Capina, como se diz? Cabeça, barba e bigode, que fala, presidente? É mais ou menos isso, né? Cabelo, barba e bigode. Pode ter certeza. E que se não limpar, nós vamos juntar. Nem que vai eu e ele para lá limpar, mas nós vamos limpar. Então ele prometeu para mim. E palavra comigo é assim. Não tem duas voltas, não. Falou que vai, então está garantido. Então, Wesley, conto com você. E eu sei que eu posso contar com você nesse trabalho. Porque você não está fazendo isso que não é para o vereador, não. Você está fazendo isso para aqueles amantes do esporte que também estão cuidando daquele espaço. Então é uma parceria, nós precisamos de vocês na limpeza. Sim?
Vereador, eu sei que você está imbuído nessa questão lá do Parque da Ilha, mas há alguns dias eu venho recebendo mensagens, encontrei com pessoas que falaram sobre os banheiros lá do parque, né? Então, como o senhor realmente está imbuído nessa parte, né? Eu já vi o senhor falar sobre os banheiros, acho de suma importância que também se olhe os banheiros. E as pessoas que reclamaram comigo foi da questão das crianças, de levar as crianças ao banheiro. Tá? Então, eu agradeço a parte. Ana, obrigado. Então, vou deixar para você que possa também levar essa mensagem para essas pessoas. Que bom que as pessoas estão preocupadas. Isso aqui mesmo. É esse bate-papo aqui que nós temos que ter para a gente tentar fazer algo que possa acontecer diferente para a nossa cidade. Então, ontem ainda, acabei de ter conversado com o Marco Túlio, estão aí fazendo uma licitação, vão colocar duas pessoas, duas mulheres, para fazer o rodízio dentro do banheiro. Porque aquele banheiro ele não pode ficar sozinho, por causa, infelizmente, dos vândalos da nossa cidade. Então, infelizmente, na nossa cultura de metropolitana ainda, o setor público, infelizmente, ninguém ainda dá valor. E precisamos dar valor na área pública nossa. Então, Ana, pode avisar que logo, logo, o Marco Túlio já está licitando, já está finalizando essas pessoas que vão tomar conta do banheiro 24 horas para poder deixar aberto para os esportistas, para quem pratica ali a cultura, fica na, né, passeio na parte de... no parquinho das crianças, pode ter certeza que eles vão estar tomando conta. Tá? Então, muito obrigado pela sua fala. E deixando aqui minhas últimas mensagens o projeto que é do Rancho Alegre e do Belo Vale, que é as praças. Aguardem que nós estamos fazendo coqui, estamos planejando da forma correta para mostrar números, valores, mas isso daqui a pouco vai acontecer. Belo Vale, Rancho Alegre, contam também comigo, esse vereador que está aqui para poder ajudar. Muito obrigado, são as minhas palavras de hoje, presidente, e uma boa tarde.